alimentar os bichinhos. Bobo. Nossa, tem pomba também. É, ganhou umas pombinhas. E esse forno aí, vocês usam esse fogão, não, hein? Não. Não usa mais. Mais. Usava pra fazer doce? Defumador. Ah, defumador. Eu defumava carne. E depois que eu coloquei aqui ficou um cercado pras aves. É. Aí eu vou fazer o defumador do outro lado. Aham. Uh-huh. Esse daqui é pros pequenininhos. Esse é pros pequenos. Acho que ele é fubá. Fubazinho. Fubazinho. Na verdade, é uma ração própria que eu passo para eles não pegar doença, né? Ah, você que faz. É lúpulo, soja e o fubá. Lúpulo? Lúpulo, soja e fubá. Ah, o lúpulo é aquele negócio de dar gosto na cerveja, é isso? Será não? Não. Isso daqui é tipo... O lúpulo é tipo de uma pedra. Uma pedra? Uma pedra moída. Ah. Eu não sei como é que é isso, não. Mas... É, eu também não sei, vou procurar. Cadê o seu pintinho, deficiente? Ah, ele aqui? Ah, ele tem problema. Ele não anda. Aí, tem que pôr ele pra comer. Tem que... Pôr ele pra comer aqui. Aí você consegue. Aí ele consegue. Aí ele consegue. Porque aí o coxo não deixa ele cair. Aí, deita aí e come. Vamos tratar de outros bichos agora. Porco. Agora é porco. Agora ainda tem mais um pouquinho. É solda pra tratar aqui. Ah. Tem as galinhas de pintinho novo? Isso. Você tem peixe? Peixe também tem. Aí eu tô vendo porque o porco tá em cima da água. Eu fiz o chiqueiro em cima da água. Pra já cair a bosta, alimenta. Esse aqui foi meu. Aí a quileirinha, que eu só dou quileira, pra não dar gosto no peixe. Aham. Uhum. Aí a quileira, quando eu lavo, já cai. Já cai. Mas eles comem a bosta do porco também, não comem? Só come a bosta. A bosta é a quileirinha. A bosta é a quileirinha. Isso. Vem aqui pro sorvete. Aqui eu adaptei a água, tudo de torneira pra ele. Uhum. Pra... Essa ração é só um pouquinho só. Ela é muito forte. Esse daqui é o tufão. Tufão. Esse é o reprodutor. Esse é o reprodutor. É o cachaço, né? Que fala. Essa aqui é a minha. Oi. Essa aqui é a minha matriz? Essa é a matriz. É a matriz. Ela tá prenha. Mas você dá pouquinho. É um pouquinho só. A ração é muito forte. Mas depois você dá outras vezes por dia. Eu dou 3 vezes por dia. 3 vezes. É muito pouco, né? É muito pouquinho pelo tamanho, né? E olha, você vê como que ela está gorda. Como é que ela está bonita. Porque o alimento é muito forte. Mas que comida é essa, gente, que você dá pros porcos? Que só um pouquinho. Só um pouquinho. Ó, esse daqui para 4 leitões. Olha aqui. Você não dá outras coisas? Não. Esse leitão eu acabei de castrar ontem. Aham. Aí, ó. Esse daqui você tem que misturar com água para eles. Ah, para eles é com água. É, para eles é com água. Ele é com água porque, como eles são novinhos... É. Então, ele precisa pular. É. E de vez em quando você lava aqui, ó? Eu lavo de 2 em 2 dias. De 2 em 2 dias. Agora, limpar... É todo dia. É 2 vezes por dia, cedo e à tarde. Você vai limpar ainda hoje? Daqui a pouco. Daqui a pouco. Vou passar uma vassoura aí. Isso. Essa daqui, ela tá prenha. Essa daqui, ela tem uma história, sabe? Ah, é? O cara vendeu pra mim, é. Ela tava muito magrinha, pele e osso. Aí eu trouxe, eu fiquei com dó, comprei ela e ela tá mojando. Ela tá mojando? Tá. Aí eu dei remédio pra ela e tô cuidando dela. E remédio que você deu é? Eu dei Ivomec. Eu dei o Ivomec, porque ela tava muito... O Ivomec, ele é o vermelho, né? É, limpa tudo, né? Limpa tudo. Aí ela já tá começando a descer a barriguinha. Olha que legal. Essa daqui, essa também eu gosto de dar molhado pra ela. Aham. Uhum. Por causa que ela tá prenha. Aí, pra você ver, ó. Não é muito, né? Essa daqui é da marrã ali.
E qual que você... E quarta-feira você vai passar na faca? É a marrã aqui, ó. É essa daqui. Ah, essa aí. Essa daqui, quarta-feira, ela vai pra... Quarta-feira. Vai pra vara. Depois da manhã, né? Depois da manhã. É. Ela é... Eu mato mais pra carne, entendeu? Você vê que ela não tem gordura. E a gordura que você tem aí é sua mesmo? Minha, é delas. Eu tiro de leitor. Você tira. Eu não compro gordura, nunca comprei. Então você corta e congela? Você não faz carne de lata, essas coisas, porque demora muito, não, né? Não, eu congelo e faço na hora. Faço bastante churrasco. Eu gosto de fazer churrasco. Churrasco, mesmo. É porque você fazer carne de lata dá um trabalhão pra você, não, né? Não, não é tanto, dá tanto trabalho. É, eu não uso lata, né? Não, pra guardar na panela. Não, lata eu não uso. Ah. Eu uso só vidro. Ah, é? É, eu não uso, não põe. Por causa de oxidar. Isso. Tá. Eu não uso. É, mas daí você podia guardar no vidro, se fosse eu caso. Guardo. Eu guardo você um pouquinho guarda. No vidro, uhum. Mas eu gosto mais de churrasco. Churrasco, mesmo. Entendi. É gosto seu. É. Aí, é pouca. É, aí, ó, o tanto que eu peguei já sobrou ainda. Só que 9 horas, 10 por aí. Você dá de novo. E depois de tarde você dá outra vez. Dá outra vez. Aqui tem que ser tudo rápido, ô Chico. Por quê? Porque, é tempo contado. Eu tô cuidando da menina. Então, a minha. A criação é tudo rápido, porque eu não sei a hora que a menina vai pedir pra ir no banheiro, essas coisas. Tá. Então. Tá. É... Agora, então, eu não quero atrapalhar o save. Não. Você, vocês têm prioridade, gente. Não, tá? Eu vou só fazer as minhas coisinhas rápido aqui. Vai fazendo aí. Entendeu? Que hora. Eu tenho uma hora que eu quero que você conte um pouco da sua história de vida. A minha história dá um livro, sabe? Então, mas eu não sei se... Eu vou sentar ali e vou contar desde o começo. Legal, a hora que você tiver parado. Depois a gente senta lá na... Isso, uma hora que der. Depois que eu colocar a carne pra assar, daqui a pouco eu vou assar a carne. Né? Tá bom, aí dá um tempinho. Aí, nós senta lá, mas eu conto a minha história pro senhor. Os peixes ficam tudo alvoroçados na hora que cai ali? Não, não. Porque já tem bem... Não, porque tá fria, né? Ah, porque tá fria. Ficaria alvoroçado se fosse o tempo do calor. Sei. Porque hoje eles vão estar mais pro fundo catando por causa do frio. Tá. Ó. Agora eu tiro só o estrume mesmo, sabe? Tá. Porque uma coisa que a pessoa não pode fazer é lavar chiqueiro na parte da manhã. Por causa que é fria. Fria. É. Só no tempo do calor. Então você não pode dar banho. Você vê que o meu porco é tudo saudável. Porque tem os horários de... Sei. Tem os horários certinhos de comer. Tem os horários de... Meus porcos aqui, eles... Quando eu vendo, ele tem prioridade. O pessoal... Eles gostam. O pessoal gosta aqui por causa do alimento. Do alimento, não é. Não tem lavagem, não tem nada. A lavagem estraga o gosto, né? Estraga. Esse aí também só... Esse aqui não vai precisar, porque você pode ver que tá limpinho. Tá limpinho, tá bom. Tá limpinho. Então, é porque eu limpei ontem à tarde. Uhum. Às vezes eles não fizeram ainda, entendeu? Tá. Esse daqui tem não fizeram só um a necessidade, né? Não fizeram. Esse daqui é só um pouquinho também. Aí, pra você ver, eu já jogo lá e já cai lá embaixo. Já cai lá. Já cai a fileirinha lá, ó. E isso aí foi da ideia sua? Ideia minha, projeto meu. É. Aí eu coloco... A água você abre aí, né? É. A gente tem que ficar prestando atenção. A gente tem que ficar prestando atenção na água, porque às vezes a torneira entope o biquinho. Entendi. Fica sem água. Fica sem água. Então a gente tem não que... Não pode, é. Esse daqui eu gosto de pular por aqui, sabe? Porque ele é meio... Ah, ele pode querer sair, né? Não. Não é isso. Não? Ele é muito forte demais. Ah. E ele gosta de brincar, ele acaba machucando a gente. Ah, né? Você não gosta de entrar lá. É, ele é muito cansado. Essas tábuas aí é régua de eucalipto, não? É, de eucalipto tudo, vermelho. Meu chiqueiro é tudo feito com eucalipto vermelho. Você não botou nenhuma preservação na madeira, não, né? Não. É madeira crua. A preservação da madeira é água. Se você jogar água na madeira, tem gente que fala que a água estraga, a água não... A água... É, mas tem que deixar molhada direto, molhada, né? Molhada direto. Aí, legal. Tem uma cachoeira lá pra trás? Não, tô escutando um barulho de água. É, tem. Tem. Aí em cima tem um... Tô escutando. O barulho da água vem descendo. É, né? É a queda, né? Tem uma queda de água, sim. Legal. Vamos lá pro seu dia a dia. Essa água também, ô Chico, eu tiro ela de 15 em 15 dias. Ah, você esgota? Esgoto. Mas poço. E os peixes vai pra onde? Não, aí o peixe vai ficar no,
no lodo. No final lá. Ah. Logo que sai a água, já vem com outra água. Pra ele não morrer o oxigênio. Eu sei, mas ele não, na hora que você está esgotando, o peixe não foge. Não, pode, porque tem... É um cano, a gente coloca uma tela. Ah, tá bom. Por que que eu tiro de 15 em 15 dias? Pra não dar cheiro. Não, você pode ver que não tem cheiro no chiqueiro. Ah, o cheiro. Tá não bom. Não dá cheiro. Porque a água podia fermentar, né? Isso, não dá cheiro. Tá certo. Você tem que tirar de 15 em 15 dias. Ah, o peixe que você tem é tilápia? Tilápia. Porque a tilápia ela é muito forte, né? É, ela é forte. Você come ela? Nós come. Come, né? Tá. Eu tirei aqui, faz uns 2 meses, eu tirei uns 80 quilos. Uau, é. Mas então você vende? Não vendo, vai tudo pro freezer. Vocês comem tudo? Aqui em casa a gente não vende nada. Porque se eu vou vender as coisas que eu como, eu vou ter que comprar mais caro. Entendi. Entendeu? Que bacana, viu? E a gente não vende nada. Vende assim, quando chega uma pessoa que quer comprar um casal de pato, uma filho, coisinha pouca, né? A gente, pra criança e tal, né? Quando é criança eu nem vendo, eu pego e já mando também, porque o coraçãozinho meu é mole. Já é mole. Quando é criança... Oi. Ah, já foi, tá na hora de você pôr o vídeo? Aqui é tudo hora, viu? É, então vamos, vamos pôr o vídeo. Aqui é tudo é hora. Aqui é o lugarzinho. Aí, sossega, tá aí. Ei. É aqui que você vai fazer aqui, ó. Você vai pôr no seu quarto? Mais fácil você pôr? É. Então bom. Vamos lá. Vou tirar essa bota, eu tropeço com você. Não. Agora você vai ficar aí. Vai ficar que eu vou levar ela pra dentro. Beleza? Beleza? Eu posso ir com vocês? Pode. Posso? Tá. Por favor. Pipa. Você quer que eu tire a bota também? Não, não precisa. Eu tirei pra mim não pra você, tá. Aqui é o quartinho da Jéssica. É. Oh, que beleza. Olha. Ah, foi aqui que eu vi ela no computador. É. Eu vou só tirar essas coisinhas daqui, senhor. Tá bom. E aqui que você dorme, Jéssica? Nessa cama, né? É. Olha quanta foto. O que que é? De comida? É ela que faz. Oh, meu Deus. Ela faz foto pros outros aqui. Eu comprei a impressora. A impressora. É ela que faz a foto pro pessoal. Aham. Uhum. Mas essas fotos são do quê? Daqui mesmo? É. Não é ela que tirou tudo? É ela que faz. Ah. É ela que imprime tudo. Uau. É ela que imprime. Ela, você manda uma foto pra ela pelo WhatsApp, uhum. E ela já faz, já deixa tá. Prontinho. Rebela, passa verniz. Aí, ó, é fã do... Ah, esse que é o grupo? É. Eu não conheço, eu sou meio por fora. Lado, desse... Aí é o KLB. KLB. É sertanejo universitário? O que que é? Você sabe o tipo de... Pop rock. Pop Rock. Olha o certificado dela também. Esse aqui é o certificado da Jéssica. Certificado de qual que é esse aqui, filho? Não. Nutrição, isso aí. Nutrição. Gente do céu, a mulher é estudada mesmo, ó. Esse maravilha. Daí é o Proerd, que não é o Proerd. Esse daqui Brasópolis, é... esse aqui é de Brasópolis. Não, esse daí ela é vice-vereadora. Ah, é? É. Uau. Ela tá como suplente. Aham. Uhum. Ah, você tá como suplente? Ela tá. Meu Deus, então você participa da reunião da Câmara? Você fica assistindo? Ela participava. Participava. Aí agora ela é surpreendente. Aham. Uhum. O que você quer, não? Celular, né? Celular. Você vai botar no TikTok agora, é isso, né? Isso. Ah, eu quero ver essa, gente. Esse é o vídeo de ontem. Tem alguém mandou mensagem pra você, amor. Agora você não vai nem olhar, né? Agora você tá... TikTok, olha lá. Tem horário pra botar o vídeo, então. 7 horas. 7 horas eu boto o vídeo. 7:05, 7:10 ela coloca. O pessoal fica esperando já. Eu fiquei guardando os vídeos dela. Robô. Ah, já tá? Já tá indo? Já tá indo. Já tá.
E você responde as pessoas? Tem conversa no TikTok? Eu não sei como que é o TikTok. Não, eu respondo. Você que responde? Ah, dependendo da pergunta, eu vou respondendo, né? Porque a pergunta vem mais pra mim. Uh-huh. Ah, a pergunta vem pra você, ah, tá. A 99% vem pra mim. Vem pra você. Eu que sou o porta-voz dela. Tá certo. Mas eu respondo tudo certinho. Mas como que é? Tem conversa no não, TikTok? TikTok por escrito. É mensagem. Então, por escrito. Aí depende, você digita, tá? Ou ela digita? Depende da mensagem, eu ponho um coraçãozinho. Depende da pergunta, eu dou uma... Uma respostazinha. Tem uma resposta. Tem umas perguntas, muito bacana, mas tem umas críticas ali, a gente responde. Eu não respondo crítica com crítica. Eu respondo crítica com alegria, com bondade, Deus dando agradece. Saúde, agradece ele ainda. É isso aí. Porque é inteligente isso. Tem que ser. É. Tem que ser inteligente. Legal. O povo já tá olhando. Nós vamos sentar lá na varanda. Vai contar a história. Vai contar a história, desde quando nós começamos. Isso, legal. É umas histórias aí que é emocionante que aconteceu comigo quando ela nasceu. Uh-huh. Que você nem imagina o que eu fiz. Então, é muito, muito linda a história, né? Então, essa história eu conto nas palestras também. Legal. Pra incentivar. Agora, eu quero que você fale um pouquinho da sua vida antes, né? Da sua infância, né? Da onde que você veio lá de Piranguinho, tá bom? Ah, tá. Eu fui seminarista, estudei pra padre. Aham. Né? Então, eu não estudei muito. Foi uns dias só. Mas escuta, a sua família era da roça ou era da cidade? Da roça, por isso que eu abandonei lá. Você largou a roça? Não, eu abandonei a batina pra mim ficar na roça cuidando da pessoa. Ah. Eu ia ficar estudando, eu ia estudar pra seminarista. Sei. Aí o meu pai tava muito ocupado ali na roça, com muito serviço. Então você veio socorrer a família. Eu socorrei o meu pai. Tá certo. Aí eu abandonei ela e socorri a família. Tá certo. Ajudar meu pai. Acho que foi, né? Entrou. Você faz só com o dedão, né, Jéssica? O dedão é que isso aqui. Ah, aqui com nessa nó do mesa, dedo. Com essa mesa é no dedão. Lá na cadeira de roda é aqui. Ah, é, não. Entendi. Entendeu? Depende da posição que ela tá. Depende da posição. Aqui a mesa foi adaptada pra ela. Uhum. Aliás, a gente tem que mudar muita coisa, mas a parte financeira não. Não tá ajudando. Não ajuda, né? Uhum. Porque a mesa dela eu tinha que arrumar, cuidar de novo. O sofá eu tinha que arrumar de novo. Tudo. Mas devagarzinho eu chego lá. Já colocou? Já foi. Vai aparecer já agora. Já carregar já. Entendi. A gente começou faz um mês, cara. O TikTok faz um mês? Faz um mês e pouco, né, gente? Ah, é pouquinho. Que a gente começou, a gente tá bem animado, porque... Né? Eu tenho certeza que vocês vão ter muitos inscritos. Então, já no começo, eu tenho 2.000 e pouco seguidores, 2.300, chegamos hoje. Como é que chama o canal? Paulo e Jéssica 70. Paulo e Jéssica 70. Isso. O pior é que eu vi, mas eu não lembro. Paulo e Jéssica 70. 70. Por que que é 70? Não sei. TikTok pra louca. Ah, ele deu. Ah, porque já deve ter outros, né? Já tem tá outro, certo. Que eu não, 70 eu... que você consegue. É isso. Então, o TikTok ajuda nós nesse... Quando a gente vai colocar a música, nós nunca colocamos nossas músicas, assim, que nós escolhemos. Nós deixamos a música do TikTok. Que eles escolhem. Porque dá mais visualizações. Escuta, vocês fazem vídeo de quanto tempo, costuma? Ah, então, eu gosto de... dependendo das histórias, Chico... Ah, cada história pede um tempo, é. Quando eu coloco ela com um bichinho, assim, tudo é mais rápido. Mas quando eu vou contar eu vou explicar pro pessoal o que que eu acho, o que que eu penso sobre deficiência. Porque o tema meu é deficiência. Uhum. Então eu tenho muito amigo deficiente. Uhum. Sabe? É pai de deficiente, mãe de deficiente. Esse é o dos 30 que você atende seguidor. Aí. Então o meu seguidor mais tá ligado a isso. Uhum. Mas eu tenho muito seguidor agora, tá entrando do Uruguai, né? Tem um amigo do Uruguai que quer que eu dou um alô pra lá, que não deu tempo de eu fazer. Que habla espanhol? Como que é? Ou é brasileiro? É, a Jéssica tem que explicar, porque ela fala, né? Ela estudou. Você sabe falar espanhol? Ela você estudou. Entende?
Uau! Ela, o espanhol, ela estuda, estudou, ela fala pouco, mas o português, o inglês, ela fala bem. Você entende inglês? Ela fala bem. Oh, inglês. You speak English. Yes! Que legal! Ela fala inglês. Que maravilha! Nossa, eu tô arrepiado aqui. Ela fala gente. Inglês, ela aprendeu, né? Ela formou inglês, né, Jéssica? Graças a Deus. Nossa, Jéssica, é olha. Muito inteligente. Eu só fico mais fascinado com vocês, assim. É, ela. Ah, você tem que ter vontade, força de vontade. Claro! Senão... É, ela tá falando que eu que trabalhei no RH pra pagar o estudo dela. Aham. Sim, vocês são uma parceria linda. Já pôs, Zé? Já pôs? Tá lá, vamos ver. TikTok. Tá lá. Gente, o sorriso de vocês é uma delícia. Oi, meus amores. Gente, hoje o papo é sério, né? Hoje nós vamos falar com os pais dos deficientes, né? Os pais que estão começando agora na luta. É, a família é uma base de tudo, né, gente? Então é isso, gente. Beijo pra todo mundo aí. Deus abençoe, gente. Obrigado a todos pelos comentários, né? Pelo carinho. Amamos vocês aí, amigos. Legal, gente. Escuta, você responde as perguntas também das pessoas, sim? Porque às vezes você pode fazer um vídeo só respondendo as perguntas, né? Já fez. Tem uma aqui, Jéssica, para responder? Ah, não precisa mostrar, não. Eu sou todo... palpite meu. Eu tenho um vídeo que a Jéssica aprendeu a colocar na tela. Uh-huh. Só que eu não... Ah, colocar a pergunta na tela. Na verdade, o Chico, eu não tenho celular. Eu ainda não tenho celular, eu tenho que comprar um celular melhor pra mim fazer o filme. Mas aí... Mas você se filma com esse aí? Só com esse aqui. E tem muitas coisas que não dá pra fazer nesse celular, entendeu? Sei. Então, tem umas perguntas que eles mandam, você tem que colocar na tela, arrastar pra cima. Ah. Esse celular não dá certo de ficar arrastando pra cima, você tem que deixar ele no meio. Mas eu tenho que comprar um celular. Um celular melhor. O celular é dela, porque eu não... Você não mexe com isso? Não ligava pro celular. Agora não, agora eu já comecei... Você já viu que você tem que entrar nesse mundo, né? Nesse mundo. É verdade. E agora, o que vocês vão fazer, gente? Agora a gente vai... quer mostrar o livro. É o livro, tá? Vamos mostrar o livro. Não, ela quer mostrar como que ela leu. Como que ela lê, isso como sim. Como que eu adaptei pra ela. Ótimo, ótimo. Então, o livro que ela tá lendo... Olha que interessante. Eu vou ficar aqui desse lado aqui. Oi? Cultura de medo? Gordura? Gordura? Gordura sem medo, que é talento. Ah, gordura sem medo. Isso. Aí eu coloco. É um prendedor amarrado no elástico aqui, ó. Uhum. Uma chavinha de coisa. Antes... Uma chavinha, olha só, gente. Contrapeso, né? Antes eu tinha que... É aqui pra segurar. Sim, sim. Aí eu ponho aqui na mesinha. Antes eu tinha que ficar toda hora passando a folha pra ela. Agora ela faz sozinha? Aí eu posso cochilar. Uhum. Porque dá pra ela passar duas folhas. Ela pode ficar uma hora, duas horas. Aham. Uhum. Quero ver como que você faz, gente. Aí eu coloco aqui. Coloco aqui e vou deitar. Vou assistir futebol. Deixa. Você assiste futebol? Eu adoro São Paulo. Torço pro São Paulo. Bom, aí ela vai ler. Pronto. Tá certinho? Tá certinho. Aí ela leu. Ela leu. Agora ela como leu. É que vira? Ah, você pega ali. Uau. Já vi como que é. Caramba, gente. Muito legal. Quando a gente quer, a gente faz, né? Aí ela pega e lê. Uhum. Aí ela lê aqui. Ela vai ler aqui. Aí eu coloco dois, às vezes. Eu coloco um aqui. Ah, dois. Coloco um aqui. Isso, já entendi. O outro tem que ser mais pra cá. Outra página, né? O outro tem que ser na outra página, mas mais aqui. Para aí ela vai passar esse daqui. E depois passa o outro. Depois ela lê dois. Uau. Aí. É porque ela adora ler livro. Ela adora ler livro. Ela gosta de ler livro físico. Ela não gosta muito de ler livro na isso internet. Isso que eu ia perguntar. Você não gosta de ler na internet? Não. Ela gosta de ler livro. Não, na internet ela gosta só de estudar. Só de estudar, tá certo. Nutrição.
Escuta, e agora, o que, que você vai fazer, Jéssica? Agora eu vou mostrar pro senhor os livros que ela já, tá, que ela já leu. Posso ficar aqui? Fica à vontade. Tá bom. Né? A casa do senhor. Já tô sentindo. Fica tranquilo. Esses são os livros. Que ela já leu. Vamos ver. Vocês conhecem o Lair Ribeiro? Lair Ribeiro? Lair Ribeiro, ela gosta. É fã, né? É fã. Aqui, ó. Sinal verde para a carne vermelha. Olha só. Caramba. Mito do colesterol. Da dieta da mente. O que é esse dieta da mente? Sobre o glúten e os carboidratos. Isso. Legal. Assassino silencioso do seu cérebro. Legal. Este não é mais um livro de dieta. Para alimentar, tá. É do Rodrigo Polesso. Rodrigo Polesso, é, tem que falar o nome dele, que é importante. Dieta dos nossos ancestrais, eu acho que isso aí eu já ouvi falar. Que eles deviam comer muita carne, de certo, né? Barriga de trigo, era a sua, né? De trigo e do açúcar, né? É. Yes, nós temos bananas, histórias. Então, e aí esse aí? Esse aí não é o seu, né? Esse é o primeiro livro. O primeiro. Então, mas lê... você largou a banana também, então. Não, ela lê pra saber. Pra confirmar que não tem nada a ver a alimentação, né? Entendi. Dela com... Vocês não comem nenhuma fruta, nenhum não, vegetal, nada. Nem refrigerante. Gente. Aí a gente come cedo, meio-dia. Aí a gente faz o jejum até no outro dia cedo. Só água. Vocês... Entendi. Vocês comem de manhã e no meio-dia. Meio-dia. Aí depois a gente vai comer só no outro dia cedo. É só água. Muito legal. Aí, e tem dia que a gente faz o jejum de 24 horas. De 24 ela horas. Faz de 24 horas, eu faço de 22. Aham. Uhum. Que interessante. O jejum também é muito bom. Nutrição, saúde e fertilidade. Você já leu tudo, Jéssica? Esse aqui, não. Falta esse tem aqui. Algum que tá lendo não, ainda? Não, é de baixo. O sinal verde tá lendo. Ele é novo. Ela vai acabar aqui lá, vai começar a ler. Alimente bem suas emoções. Esse deve ser bom também. É muito bom. Interessante, né? Doutora Gisele. Ô, Jéssica, você lê um livro de cada vez ou lê mais de um? Um só. Um só pra entender. Uhum. Ela fala assim pra mim, que ela pra entender bem tem que ter um só. Desafio do bem. Ah, que legal. Você tá lidando com as emoções também, então. Isso. Tudo posso, mas nem tudo me convém, tá certo? 100% vegetariano. E aí? E agora? Vai explicar pra nós. Já, nós colocamos até num vídeo do TikTok isso aqui. É a mãe dela que deu pra ela de presente. A mãe que deu? Quando a mãe dela era viva, saiu e comprou um livro. Então você guarda motivo afetivo, né? Esse livro foi muito bom ela ler pra ela entender que não pode ficar sem carne. Uhum. Quem tem essa alimentação aqui tem que suplementar muito. Sim, sim. Então, mas esse livro é pra falar disso? É? Pra falar que não pode ficar sem carne, é isso? Não. Ou que precisa suplementação? Ela usou esse livro tá. Só pra... Tá, entendi. Pra ela estar nessa alimentação hoje. Foi muito bom ela ler aquele livro pra ela ver que não tem nada a ver com a alimentação. Legal. Porque tem que ter suplemento, né? Quando você come... Só verdura, vegetal, né? Só vegetal, porque você vai comer... Você come um pouquinho de carne vermelha aí, bem mal passada, você come um pedacinho de bife assim, tem muito mais ferro, né, Bi? Do que você comer um monte de couve dessa mãe. Então, no lugar de você ficar indo no banheiro toda hora, que aquele monte de couve que você comeu, que lá vira um... É igual seus porcos aí. É igual meus porcos. Você dá um pouquinho só. Então, o que acontece com meus porcos? Meus porcos, ele come uma nutrição feita para porco, mas é. Você que mistura? Eu que misturo, mas aí primeiro eu pesquiso, eu estudo para depois fazer a ração para eles. Sim. Aí eu coloco lá meio litro, eles vão dormir, você vê que não tem barulho. Eles comem e vão dormir. É verdade. Porque eles bebem a aguinha deles e vão dormir, é igual quem come carne. Uhum. Se você comer um churrasco e acabou de comer o churrasco, você vai deitar, você não aguenta. Uhum. É igual o leão comeu carne, ele vai deitar. E a saúde dele é outra. Agora você acaba de comer um pedaço de bolo. Você vai cochilar, não tem nem jeito de dormir, você tem que voltar para comer outra coisa, porque a ansiedade dá muita fome. Aí você come aquele açúcar, dá vontade de comer uma banana, aí você come uma banana, dá vontade de comer uma pera, você come uma pera, você dá vontade de comer um prato de arroz e feijão. Olha, você fica o dia inteiro comendo e indo no banheiro, então nós não... Escuta, e como é que ficou o sono de vocês? Maravilhoso, nós deita 8 horas e levanta 5.
Deita às 8, levanta às 5. Vocês vão dormir cedo, então. Tem que dormir, porque dá muito sono. É. Olha lá, ela quer falar. Dorme cedo e acordar cedo. É muito mais saúde para as pessoas. Eu sei disso. Eu faço o possível para dormir cedo e acordar cedo. Que eu me sinto muito melhor. É isso mesmo. E aí, agora vamos pra onde? Vamos pra outra trajetória? Vamos. E Jéssica vai fazer o quê? A Jéssica vai pro terreiro agora. Vai pro terreiro, tomar um solzinho. Ela toma 2 horas de sol agora pra vitamina D. Muito bem. Aí você tira a blusa, tira alguma coisa ou não? Não, só depois que começa a esquentar que eu tiro. Tá. Na hora que ela me pede. É, pra pegar mais sol, né? Na hora que eu for tirar a blusa dela, eu quero que o senhor mostre também como que eu tiro, como que é... O processo de tirar a blusa. Uma blusa que não é... Não é fácil. Não é fácil, né? Bom, deixa eu ficar pra cá, então. Isso daqui que o senhor tá vendo, ah, é quase todo dia essa rotina. Né, é só o dia que nós saímos, muda, né? Uhum. Eu acho que eu vou trocar o sapato, que eu só calcei a bota. Uhum. Por causa do mangueiro que a gente ia. Não vai ficar sujando a casa. Não, não tem problema, não. O senhor não esquenta a cabeça. Agora eu vou pegar o celular pra você. Aqui o sol vem já tá, de lá. Tá vindo aqui. Ah. Aí ela vai ficar aqui 2 horas. Enquanto ela toma o sol, eu vou acender o fogo. Vai fazer o almoço. Colocar leitor. Não, é que ela, o almoço nosso não é igual ao dos outros. Que você começa 10 horas e já termina 11. O senhor você tem faz que começar um arroz, antes. Um feijãozinho só. O meu é assar a carne. Como eu asso carne, eu não gosto de assar com muito fogo. Então leva devagar. 3 horas. É, passar bem assadinho pra ficar bem gostoso. Que legal. Ah, assim que é bom mesmo. Assar devagar, né? E você tá tomando conta aí? É, Kaique? É. Olha só. Ô, Jéssica, é o pai que usa aquele negócio ali pra ficar dando soco lá? É dela. É seu? Ah! Ah, não acredito, eu pensei que era seu. Ela depois, você quer filmar ela dando soco? Ah, eu quero tudo. Hoje você tem muito, você vai ficar aqui hoje, tem muita coisa. É. Né, porque o nós não pode parar, né? Sim. Se eu e ela parar, enquanto ela tá fazendo uma coisa, eu tô fazendo outra. Uhum. Aqui eu ponho ela aqui, vai lá, filha. Aí ela fica dando burro. Olha aí só. Ela fica dando... É seu exercício, Jéssica. Ela fica aqui uma hora e meia. O quê? É, uma hora e meia. Não acredito. Uma hora e meia. Ah, talvez mais. Pergunta pro Paulinho ali pra você ver. Fica olhando ela direto. Ela faz de tudo pra ter uma vida saudável. Maravilha. Mas eu tô bobo de você ficar uma hora fazendo isso. É mais, ela fica mais. A mais eu até. Eu falei uma hora porque não quero aumentar, né, Jéssica? E o outro braço você nem tenta, né, Jéssica? Não vai, né? Ela tenta. É. Ela tenta, quer ver? É, vai mesmo, olha lá, e bate. Eu fico do outro lado aqui também, quer ver? Aí eu fico aqui com ela. É. Ó. Ajudando ela. Aí ela joga pra cá. Joga pra um, isso. Joga pra outro. Ó. Gente, que coisa maravilhosa. Aí eu fico aqui com ela uma hora, mais ou menos, pra ela... Na hora que eu olhei isso, eu falei assim, é do Paulo. Não. Também, né? Também, mas também, é... Também, eu faço. Mas isso aqui eu pensei mais nela. Nela. Foi ela que comprou também. Não tem uma coisa que eu tenho aqui, que ela que compra. Ah. Ela que é a dona da casa. Ela que compra roupa pra ela. Você escolhe pela internet? Roupa pra mim. Tudo pelo Mercado Livre. Tudo pelo Mercado Livre. Já propaganda do Mercado Livre. É a minha... Nunca comprei em outro lugar. Ah, só no Mercado Livre. Mercado Livre vai ficar gostando. Vai gostar de vocês aí, com certeza. Ah, o pé, ela faz com o pé também. Ela faz no pé. Ah, o pé, ela... O pé tem o peso, né? Uhum. Depois eu vou mostrar. É, depois mostra, de jeito então. Que você meteu o pé ontem, já... Ah, já tá inventando. Ah, já tá inventando, ó. Olha lá. Gente, olha o sorriso dela, que delícia. Que maravilha. Ela faz um pouco com a mão, mete o pé. Vamos lá, eu vou pegar o celular. Ô Paulo, vocês sempre tiveram essa alegria? Fala pra mim. Não. Vocês aprenderam, então? Não é bem assim. Nós sempre tivemos essa alegria, só que nós nunca colocamos em prática, né? Aí eu vi que agora você encaixou ali, não é? É, porque aí eu posso sair tranquilo, uhum, né? Fico encaixado nesse... Legal.
Conta a história da alegria, porque isso alegria foi... eu acho que é o ponto alto. Nós sempre fomos alegres, mas a mãe dela, como ficou com problema psiquiátrico mental, a mãe dela não sabia o que fazia, o que estava fazendo, então prejudicava muito a menina, né? Tentou matar eu 3 vezes, uhum. Tentava. Então a gente não tinha como ficar alegre, a gente ficava com tensão nela. Tenso, né? E a minha mulher não tinha culpa, né? Porque o problema é tanto que eu cuidei dela 25 anos mesmo assim. Ela não teve culpa. Quando eu casei com ela, era saudável. Mas eu vivi praticamente 9 meses com ela, porque ela engravidou no primeiro dia de casamento. 9 meses. 25 anos foi doente, cuidando na cama. Que... 9 meses que ela... Mas a partir de que momento que ela... Que ela teve a Jéssica no parto. Depois eu vou contar a história, professor. Interessante. Aí, como eu casei com ela saudável, eu senti na obrigação de cuidar dela. Uhum. Cuidar dela até ela, pô... Não importa do jeito que ela era. Porque ela virou uma criancinha, sabe? Problema mental. Mas eu cuidei dela até ela... Eu dava ela banho partir. Nela. E que hora que vocês... Começaram a ter essa energia linda que vocês passam, faz... gente. Ah, faz uns 10 anos pra cá, né? Uns 10 anos. Foi anos depois que começou a dieta. É. Vocês não... começaram a gostar de vocês mesmo. E não tem nada a ver com a mãe dela também, viu? Porque a mãe dela faz 3 anos que faleceu. Mas a gente era feliz na época da mãe também. Também. Só que não era aquela felicidade, porque nós ficávamos um pouco tenso, né? Entendi, tinha que ficar atento, né? Ficar atento. Ela ficou muito mais feliz depois da alimentação. Uhum, sim, teve essa sim. Alimentação, esse estilo de vida, assim, não é só alimentação. Tem que mudar tudo. Você vai mudar a alimentação, você tem que mudar até com as pessoas. Claro. Porque você tem que saber como que você vai responder as pessoas, porque as pessoas têm muita brincadeira, né? Ah. Você chega na casa da pessoa. Eu sou convidado pra ir numa festa. Uhum. Eu vou, já vou alimentado, né? Eu vou em jejum. Chega lá, eles querem que eu bebo cerveja, E você tem que falar não, né? Aí eu vou falar não. Aí eles começam as brincadeiras, né? Brincadeira, né? Ah, mas você não quer viver, você não vive a vida. Pelo contrário, eu vivo mais do que... Tá. Agora, em churrasco, convidou a gente, eu vou. Mas eu vou mais pra fazer, entendeu? Como eu sou churrasqueiro... Ah, você vai fazer. Então eu sou convidado pra fazer. Aí eu fico. E a Jéssica vai junto. Ela fica perto da churrasqueira e eu vou fazendo churrasco, vou dando pra ela, vou servindo pro povo. Que legal. Eu tenho vídeo que eu passo. Ela vai na avó, a minha mãe. Mora em Pinheirinho. Chega lá, a mãe cozinha ovo pra ela, porque ela gosta de ovo. Especial, né? Faz uma comida especial pra ela, que ela come. Legal. E assim, a gente passeia, a gente vai pra... E foi esse mês passado, a gente foi na churrascaria. Eu levei ela na churrascaria, que é o sonho dela. Ah, é? Agora ela tem outro sonho. Ah, eu comecei isso, a juntar, vamos falar. Eu comecei a juntar dinheiro pra mim. Mas no final do ano eu levar ela na praia, né? Porque ela tem vontade de ir na praia. Você nunca foi na praia? Eu conheço a praia. Ai, que aí legal. A gente vai levar ela na praia. Primeiro sonho dela foi o show, eu consegui. Uh-huh. Eu coloquei leitor na rifa uh-huh. e recardei o dinheiro, porque não é fácil arrumar Uber pra ir longe. Presidente Prudente. Tudo, né? Fica caro. Foi o alemão que levou vocês, né? Foi muito caro. Ele é Uber. Agora em São José dos Campos eu levei de novo, mas eu consegui levar. Agora ela quer agora ir na praia. O que vocês vão? Caraguá? Conseguir. Caraguá? Não, Ubatuba? Ubatuba. Ubatuba. Legal. Gente, vamos lá, vamos fazer o que vocês têm que fazer. Deixou aberto, né? Eu não gosto de deixar aberto aqui, sabe por quê? Por causa dos patos. Ah, os patos saem? Por enquanto tá em reforma, né? O rapaz fez isso aqui pra mim. É novo, né? É novo. O cara do portão vai trazer aqui pra mim. Tá, tá faltando o portão da frente. Portão, isso. Tá vindo já. Tá. Mas ele não... Falei pra ela, dá pra você vir antes da reportagem? Não dá. É difícil. Tá falei, bom. Não tem problema. Então tá bom, vou continuar seu dia. O que você vai fazer agora? Acendeu o fogo. Eu vou pegar o celular pra ela. Você tá aqui? Tá ali. O celular, ela já vai ver o vídeo dela, se tá dando repercussão, né, Jéssica? E aí você faz com o nó do dedo agora, né? Isso, olha lá. Ela já lê, olha só, gente, faz tudo com o nó do dedo. Tem até, gente do céu, tem até a senha.
Incrível, gente, que maravilha. E nós que tem 10 dedos, hein? Olha lá. Agora vai ver os comentários, né? Aí eu quero ver se acendeu fogo. Eu adoro um fogo. Fogão de lenha pra mim é a alma da casa. Quem que fez esse fogão? Foi você, não? Foi eu. Você mesmo? Foi eu e um amigo meu. Uhum. Um tal de... Como é que chama? Fabrício. Fabrício. Meu Fabrício, o irmão que eu tenho, cara. É. Você tá cheio de irmão, né? Eu costumo falar que eu tenho um punhado de anjos da guarda. Essas pessoas que me apoiam, são os anjos da guarda, sabe? Sim, com certeza. Porque eu tenho poucos... Porque você sabe que, vamos para a realidade, quando você tem um filho deficiente, você ganha amigo, mas você perde muito amigo. Uhum. Entendeu? Mas você fica com os bons. Você ganha, você perde muito porque, e você ganha bastante. O importante é você, aí você seleciona também, sabe? Os bons que ficam com a gente, né? Uhum. É o que tá comigo. Então, sim, com certeza. Muito importante. Isso aqui já é maçarico pra pelar o porco, né? Que eu tô vendo aqui. É o maçarico, é pro porco. É pro porco, é. Aqui eu tenho tudo aqui, sabe? Espatifado aí pro meio aí, mas tem. Espatifado. Eu tento organizar, mas não consegue. Você sabe disso, né? Não, mas até que tá arrumadinha a sua casa. Nossa senhora. Uma pessoa sozinha, não, né? Não, mas tá super organizado. Eu já vi casa que tem um monte de gente e não é desse jeito, não. Aí eu tento organizar, limpar. Passo domingo, assim, às vezes tento aqui. Aqui sempre junta muito folha. Eu não gosto que fica folha. Uhum. Tá arrumadinho, você quer saber? Escuta, você não tem aqui da pinhão? Pinhão. Dá? Ah, tem os pinheiros, mas não dá. Não dá, mas tem a garra do pinheiro, né? Pra acender fogo. O senhor vai ver, o jeito que ele acende fogo, meu Deus do céu. Essa aí é moderno. Ela, Jéssica inventou. Ela que inventou isso aí? Ela que comprou isso aqui pela internet. Viu? Vai virar moda no Brasil. Viu? Esse aí eu nunca vi ninguém acender fogo com isso, viu? Então. Aqui você vai ver um monte de coisa. Vê um monte de coisa diferente, né? Que eu nunca vi. Você nunca viu. Aqui eu passo o dia inventando, sabe? Você faz a carne no forno ou aqui na chapa? Aqui eu tenho uma... Ah, você bota uma grelha aí. Uma grelha aqui, aí quando eu passo grelhado, mas hoje eu vou fazer... Vai fazer no forno? Isso, vou fazer no forno. Hoje é uma leitoa sem a pele. Sem a pele? Sem a pele. Uhum. Por que que eu tiro a pele? A pele eu gosto de fazer pururuca. Ah, tá. A pele eu passo pururuca. Aham. Uhum. Já foi. É muito mais rápido do que você colocar papelzinho. Eu nunca usei essas coisas aí. É muito rápido. Tudo certo, Jéssica? Que? O que é o vídeo? Ela tá feliz. Já foi pra 80? Já tem 80 visualizador. Opa! Oh, tá subindo. Aqui, esse vídeo que eu falei pro senhor. Esse é outro. Quer ver? Qual esse vídeo? Esse aqui, quer ver? Esse aqui tá com 70.900k. Caramba! Por que será que esse deu? Vocês fizeram alguma coisa diferente? Ah, eu coloquei a minha deficiência lá, né? Ah, você falou da sua. Eu falei da minha. Aham. Uhum. Foi uma coisa de deficiente. Mas os outros também estão dando 10. Uhum. O pessoal tá organizando bem. Agora no começo, agora eu tenho que... Você tem que entender o que é a dinâmica da internet para você botar uma parte que o povo, satisfazer o povo também. Isso. Né? Aí eu vou tentar colocar o mais simplidade possível o dia a dia da gente, porque não adianta nada você ser uma coisa e colocar outra. Não. Você tem que colocar aquilo que você é, não. Porque o pessoal vai perceber já. Isso, né? É isso aí, cara. Você falou, você matou a charada. É isso mesmo. Coloca o que vocês são. Não adianta nada. Primeiro que dá menos trabalho até pra você fazer. Não adianta nada você vir aqui, eu preparar um ambiente assim de... Né? Eu vou preparar aquilo que nós somos, o ambiente que nós somos. Mostra os bichinhos também, os animais, tudo. Nós... A comida que vocês comem. Nós colocamos. Mas ainda, agora que nem tem 30 e poucos vídeos, né, Jéssica?
Porque nós colocamos um por dia. Um por dia. Porque... Então faz um mês que vocês estão. Então eu tô, igual eu falei pra Jéssica, tem que ser de mostrar o dia a dia nosso. Cada dia nós faz um, porque cada dia, olha, se nós for mostrar. Aí, igual a Jéssica falou, falei esse dia atrás pra Jéssica, falou, Jéssica, mas todo dia nós fazer vídeo tem? A Jéssica falou, pai, a história é nossa, tem vídeo por um ano. Tem mesmo, viu? Ela tá certa. Ela falou, tem vídeo por um ano. Viu? Tem, nossa senhora. Eu vou ali pegar a carne. Vai lá, vai lá. Vai lá, vai lá, vai lá. E eu vou trocar de sapato. Isso. E eu também vou tirar também, colocar um sapato. Já tá quente, tá ficando quente. Ai, que dia lindo hoje que vai dar, gente. Gente, eu tô tão feliz de estar aqui, viu? Vocês não sabem a coisa linda que eles são. Deixa eu pegar a carne lá. Vamos lá, vamos pegar a carne. Vamos pegar a carne. Não posso esquecer de levar meu tripé, que eu sempre esqueço. Ah, não. Chega na hora de ir embora, eu largo as coisas tudo pra trás. Você tem um monte de petrecho de ferro aqui, né? Isso aqui é isso ótimo, aqui foi, né? A Jéssica que ganhou. Olha que lindo. Ela foi ganhando dinheiro da avó dela, e ela foi comprando. Foi juntando. Ela é colecionadora de panela de ferro. Ela ama panela. Eu também. Tudo que você vê é panela de ferro. Você quer dar presente pra mim? É panela e comida. Ela gosta das coisas antigas, né? Isso aí vocês vão comer? Vocês conseguem comer isso hoje? Não, a gente não come tudo. Né? Ah, bom, eu tô perguntando porque eu acho muito. As pessoas comem, as pessoas que chegam comem, as pessoas que... às vezes chega amigo meu aqui, sei. A gente faz e esquenta o carne pra eles. Tá. Aí, essa daqui é a minha forma de eu assar, sabe? É uma forma velha, mas é que eu asso. Você nem coloca um óleo, nada? Não. Não precisa. É normal. E você bota um papel alumínio em cima? Nada. Também vai devagarzinho. Nada. Papel alumínio é só para quem coloca bastante fogo. Sim, é verdade. Então, eu coloco um pouquinho para ir... Para cozinhar. Aí. Vamos lá, esse então. Esse daqui é a leitoa. É daqui também? É. É da minha... Da sua produção. Da minha produção. Isso. Eu vou. Vai. É isso, Juliana. Ela come bastante, cara. Aí vai deixando aí umas 3 horas. É, mais ou menos ali para as 10h30, 11 horas. Aí você vira, né? Você muda de posição. Não, eu mudo só, eu viro a forma. Isso, vira porque a forma. Porque o lado o fundo, fundo é mais quente. Mais quente. É. Por que que você fez e tinha pó? Teia de aranha? Por que você passa o pano? É porque eu coloco a mão molhada aí a água da... oxida. Entendi. Aí todas as vezes que eu mexo aqui, eu relo assim, eu limpo, eu entendi, seco. Pra tirar o eu seco, a porque água. Se você não secar... Vai enferrujar. Isso. Seca o pé. E depois que a gente usa, aí a gente tem que passar gordura. Sim, aí pra preservar. Aí eu faço gordura quente e dou uma passada. É verdade. A carne quando sobra assim, faz estrogonofe. Mas estrogonofe como? Estrogonofe de sangue. Ah, de sangue. Não é com creme de leite. Não, o lugar do creme de leite é sangue e nata. Ah, e nata. Nata. Ah, entendi. Gordura do leite. Tá. Aí a gente... Ah, tem uma vizinha ali que ela manda pra gente a nata. Aham. Uhum. E o sangue vocês têm guardado? E o sangue é dos porcos que eu mato. Eu vou tirando o sangue e vou guardando. Você tá congelado. Congelo. Tá. Aí eu descongelo quando eu vou fazer. Tem os copinhos. Aí quando eu vou fazer, eu já descongelo um dia antes. Uhum. Aí a gente cozinha a carne. E depois a gente joga o sangue. Uhum. Vai coalhar bem, coalhadinho. Aí depois que vem com a nata. Tá. A nata é depois que você desliga o fogo. O tempero é sal. Aqui não usa alho, não usa nada. É só sal. Só sal. Só sal. Estrogonofe com sal, com sal, sangue e nata de leite. Essas coisas que sustenta mesmo. Legal. Uau. Só as coisas que... Nós comemos só as coisas que você come uma vez e fica satisfeito. E fica satisfeito. Esse negócio de você comer toda hora e não matar a fome... Uhum.
não é bom, né? É, não é bom. O corpo sofre, né? Sim, cara? Sim. Toda hora tá avisando, tem que trabalhar, não, tem que trabalhar. É isso, metabolismo, tem que come. Aí não. É por isso que tem muitos obesos nesse mundo, que eu costumo falar. É, igual eu era obeso, eu posso falar isso. Por quê? Porque quanto mais você come, mais você quer comer. Mais você come, mais o seu estômago abre. Aí ele não fica mais sem aquela quantidade de comida, igual eu era. Por causa da insulina. Hoje eu como bastante, o meu estômago vai ficar. Mas é uma comida que depois que você come não vai pedir outra. Sacia. Então essa é a vantagem de você mudar a alimentação para quem é igual eu era obeso, né? E tem alguém que faz... Vocês conhecem outras pessoas que fazem esse tipo de alimentação? Tem. A doutora Jane. A doutora... É Jane, né? Jade. É Jade, é. Um amigo dela, como é que chama o amigo do YouTube? Ele ajuda muito a Jéssica. Ah. É do YouTube. É da Bahia. Que ele é faz... Que ele chama, ele... Marcos Lima? Maurício Lima. Ele come igual a vocês? Come também. Aí quando a Jéssica... faz ripa, quando ela vai precisa de dinheiro, ela faz ripa de leitor. Uhum. E ele lá da Bahia compra rifa pra ajudar. Esse dia atrás a gente fez uma vaquinha na internet pra comprar uma cadeira de roda dela. A nova? É. Uhum. Não é nova, não. A nova dela tá lá dentro. Uhum. Essa aqui velha. É pro dia a dia. É, dia a dia. A nova dela tá é lá pra sair. Passear. É pra passear. Depois eu vou mostrar. É igual sapato, né? Pra passear. Então, a outra é a nova pra passear. Essa daqui é pro barro. Você é pro barro. O pneu dela é pra barro. É lameiro. É. A barro, pra serviço. Quando eu ia mexer com concreto, que eu trabalhava ali do lado. Ah, você levava ela. Não, ano passado eu trabalhei com ela o ano inteirinho ali. Aí eu fazia concreto. Porque eu ainda não tinha criação, essas coisas. E nós... Gastava muito. Não dava. Né? Agora a gente... vou tirar sua blusa. Pai vai tirar a blusa. Isso, é. Já tá quente, né? Tá sentindo calor já. Vamos ver o jeito diferente de tirar. Nossa, olha só, é todo uma manobra, né? E ela já ajuda ficando na posição também, ajuda, né? Ela já entende que se ela não ficar na posição, o não ombro dela sai. Sai. Porque aí eu vou ter que fazer muita força. Né? Gente, a pele de vocês é ótima, né? A pele é uma beleza, né? A pele dela não precisa nem creme. Maquiagem. Não, ela não usa creme. Uh-huh. Ela não usa creme, o cabelo dela é lavado só com água. O quê? Só com água. Nunca usou na vida. Peraí, sabão, né? Não, só com água. Ah, gente. Desde pequenininha. Como assim? É só com água, natural. Só com água, gente? Eu nunca usei. Olha só, gente. Nunca usei. Mas o cabelo usa... dela é virgem. E o seu sabão? E você? Eu, não, eu uso. Você usa? Só ela que não. Mas por que ela não usa? É porque ela não pode usar, né? Ela não tem alergia. Alergia? Hã? Um dia ela pôs, deu alergia nela. Deu alergia e nunca mais. Aí ela não quis, ela é pequenininha. Uhum. Ou ela faz 20 anos que ela não usa nenhum tipo de... De produto, de assim, produto. Pra de beleza. Já teve gente querendo comprar o cabelo dela, ela não quis vender. Quem que corta, você? Não, ela não corta cabelo. Então ele fica sempre nesse comprimento. Sempre nesse comprimento. O cabelo dela é difícil crescer. Então cai, vai caindo. Um dia eu cortei a pontinha, né, Jéssica? Um dia eu cortei a pontinha. E escovar dente, como que vocês fazem? É com... Eu vou lá escovar daqui a pouquinho. Não coloca pasta? Não, o dela é com argila. Argila? Argila. Sim, que legal. Eu ia falar disso, eu já tô indo escovar o dente dela. Então vamos porque lá. Porque eu não posso deixar muito tempo sem escovar o dente. Com certeza. E você usa produto para escovar dente? Eu não? Eu uso a minha pasta. A minha pasta é... Sensodyne. Não é a pasta. Oh, meu Deus, esqueci o nome. Eu vou mostrar para você. Tá bom, mostra lá. Você sabe que eu também não uso pasta. Depois você vem tomar o resto do seu sol. Vamos lá escovar. Vamos lá escovar. Porque, aliás, a gente nem vem. Antes da gente vir pro terreiro... Faz uma higiene. A gente primeiro faz a higiene. Tá. Então a gente veio só para... Tá, é porque a gente tava filmando, isso, né?
E a gente tá filmando. E tem que ser lá pra escovar o dente, não pode ser aqui. Não, tem que ser tudo... Tudo lá, já tem certinho. Natural, é bom que eu mostro pra ele que jeito que faz. Que jeito que faz, né? Então, essas coisas é legal você mostrar no TikTok também. Fazer mostrando como que é a pasta que você usa, né? Você vai fazer... Vou fazer lá, não. Lá. Ah, é? Olha só. Academia sua nem se fale, né? É aqui mesmo, né? A gente já faz academia o dia inteiro. Com certeza. Eu acho que a melhor academia que tem é essa. É, usar o corpo para as coisas do dia a dia. Eu uso essa pasta aqui, ó. Sorriso. Ah, tá. É comum, então, é essa. Comum. Não, é normal. Mas por que você não usa argila também? É bom. Eu não uso. A Jéssica sai com cada... Ela tem o jeito dela e eu tenho o meu. Ah. Aqui, tem um pouquinho aqui. Alguma coisa você copia dela, mas outras não. Não. Aí eu uso duas escovas. Uma pra pegar aí dentro. Olha lá, aqui tem um pouquinho de argila. Ainda sobrou um pouco, tá. Argila. Ah, então eu não vou fazer outro. O outro que eu vou fazer pra mostrar pro pessoal, entendeu? Tá. Aqui. Vamos aí lá. Aí eu deixo as escovas dela aqui. Porque a escova você pode lavar do jeito que você quiser, mas quando você usa argila, ela é escura mesmo, viu? Não, eu sei, é. Ela é escura porque a gordura, a argila dela é preta. É argila preta. Oi. Então, pera aí, Jéssica. Agora? Ah, tem toda uma manobra. Aí eu tenho que botar aqui. Aí eu tenho que... Todas as vezes que você for fazer, você tem que dar uma higienizada na vasilha, é. Tá? Porque por causa da argila ser preta, a coisa fica tudo preta. Mas você não usa sabão aí pra higienizar as coisas? Eu uso sabonete. Ah, tá. É que eu acho que é importante. Pra higienizar. Eu uso sabonete, eu uso que boa. Essa vasilha aqui é dela colocar a... Como é que eu falo? É pra ela cuspir o... Pra cuspir, é, imaginei já. Já tava, na hora que você começou a lavar, eu já pensei. É, toda vez que você vai coisar, você tem que dar uma higienizada. Uhum. Peraí, filha. E a água também tem que ser quente. A água tem que ser quente. Quente pra diluir a gordura. Sim, ajuda, né? Entendeu? Você vai pegar uma água quente agora. Agora, você vai pro chuveiro. Vai pro chuveiro e pega água ali, morna. Vai pegar água morna. Tem que ser quente mesmo. Vai fazer com ela tem as manobras. Quantas vezes por dia que você escova o dente, Jéssica? Uma? Duas. Ah, já tô entendendo você já. Tudo depois da alimentação. Ah, alimentou, limpa. Isso. Uhum. Eu não vou pegar nada não, tudo natural. Isso aí, do jeito que é. É isso mesmo, assim que eu gosto. É do jeito que é. Aí você primeiro... Você enxágua. Enxágua. Ela vai cuspir ali. Aí eu tenho que botar a mão aqui, ó. Uhum. Certo? Aí você vai fazendo assim, de rodinha assim, ó. Uhum. Ó. Como o dente dela é, tem um encavalado no outro, você tem que fazer assim, porque senão não vai limpar, né? Já foi no dentista por causa de cárie, não? Vai, eu levei o ano passado, já era pra ter ido de novo. E tinha cárie? Não. Não tinha? Não tinha por causa da alimentação dela, né? Caramba. Mas o médico já era pra me ter levado de novo, marcado pra levar. Só tem um dentista que cuida dela, é o Dr. Denilson. Que cidade, Itajubá? São José do Alegre. São José do Alegre? É. Ah, que legal. Aí eu tenho que ir levar ela de novo, mas... Fica morando um pouquinho. Ela tá risada, né? Até escovando o dente. É. Tem horas que... Você daria um bom enfermeiro, né, Paulo?
Eu já fui cuidador, né? Eu cuidava de idoso. Ah, você cuidava de idoso. Eu cuidava. Eu, quando eu levava a Jéssica na PAI, eu deixava a Jéssica na PAI, eu ia pro asilo cuidar dos idosos. Uhum. Era voluntário no asilo. Isso aí. Aí chegava lá, eu cuidava dos meus velhinhos lá. Agora eu vou tirar a argila, Jéssica. Bom, agora nós vamos tirar. O que, que é? Agora tirar? Agora tirar o excesso da argila. Tirar o excesso da argila, tá. Agora a argila já é assim. Ah, isso é pra tirar agora. Isso é pra tirar. Agora, se engolir a argila não tem problema não, nenhum, né? É bem pra saúde, viu? É. É por isso que eu não escovo com pasta, porque ela engolia muito. Aham. Uhum. Aí ela começou, eu falei pra Jéssica que tinha outro tipo de pasta, falou, rapaz, aí tem a argila. Só que aí na época nós não achamos argila branca, nós compramos compraram argila, essa mesmo. Argila de cor mesmo. Vocês compram argila em Itajubá, não? A Jéssica compra pelo... Ah, pelo Mercado Livre. Mas Mercado Livre de novo, é tudo. Mercado Livre. Tem tudo. Só pro Mercado Livre. Acho que eles vão vir atrás de vocês pra isso, patrocinar, viu? Mercado Livre não suporta. E eles entregam aqui, não? Entrega onde? Entrega... No endereço não, em São entrega José. Eu tenho um amigo meu que... recebe pra vocês. Na verdade, entrega num açougue... No açougue. Vou falar não, açougue do Sabinho, meu amigão. Lá em São José do Alegre. São José do Alegre. Tá feita a higiene bucal? Vou ver, Jéssica. Ah, eu tenho que fiscalizar agora, ficou bom. Fiscalizar. Tá ótimo. Tá ótimo. Tá ótimo agora. Você quer mais? Depois que ela mudou a pasta, ela não teve mais dor de dente, nada. A pasta é pra argila, né? Argila. Olha só. Mudou de... ela muito... chama a... essa... essa... pasta essa natural. Argila natural, então ela chama pasta natural. Pasta natural. Essa... Então tem muita gente que... Ô, Jéssica, eu acho que eu vou começar a escovar com argila também, viu? É. Eu acho que eu vou começar, porque eu escovo só com água. Agora, porque tem que ter o atrito, né, da argila. É, legal. Ó, você me deu uma ótima ideia. Mudar pra carne eu não tô pronto ainda só, mas a pasta é fácil, né, de fazer, começar. Eu já gostei. Porque eu conheço gente que faz com cinza, cinza de fogão, sabe? Escova o dente com cinza de fogão, que é bom também. Mas com argila eu nunca tinha visto ninguém, não. Você vai voltar pro sol agora? Vai, né? Ela vai voltar pro sol porque eu preciso estar mexendo no fogão de lenha, né? Então você precisa ficar com ela. Eu preciso ficar tempo. E aí você fica só controlando o fogo, é isso? Fico controlando o fogo, fico controlando... Fico fazendo as coisas com ela, fico... Uhum. Vai passando o dia, sabe? Sim. Aí tem o dia da gente sair, tem um Uber que pega a gente pra fazer compra. Ah, vai, quer mostrar o peso pra você, do jeito que ela leva. Ah, o peso, vamos lá, vamos lá. Escuta, mas que compra que vocês fazem, gente? Porque agora vocês têm produção... É, compra de carne, carne de vaca. Ah! E produtos de limpeza também. E produtos de limpeza. E a gente tem que arrumar o Uber. Então, o peixe e as aves e o porco não são suficientes pra vocês, Dia? Não. Precisa de uma carne não, de vaca. Por exemplo, nós traz pra geladeira nossa, por exemplo, tem... até 30 quilos de carne daqui. Mas nós precisamos mais de mais. Precisa mais. Ela compra mais carne porque a vaca é mais fundamental para a saúde. Ah, a carne de vaca é melhor. Isso. Aí tá. Esse aqui é de 3 quilos. Aí quando eu vou fazer... isso aqui é para a coxa dela. Uhum. Não retrofiar. Tá. Muito importante para não retrofiar. Tá? Com certeza. O movimento é fundamental. Faz todos os dias, todo dia. Aí ela levanta 100 vezes. É, fica levantando, senhor. Uau. Ela dança zumba aqui. Ela coloca zumba ali, ela dança no sofá. Ah. Ela não pode ficar parada, não. Que legal. Ó, você tem uma coisa aqui, deficiente, cadeirante. Dá um problema sério neles, é falta de exercício físico. Falta de movimento, né? Movimento. E aí, como é que fica? Porque você fica sentada muito, né? Como é que fica ali a parte que você encosta? Mesma coisa.
não. Mesma coisa. Não, é. Que você se mexe tanto que tudo bem. É. Não tem escara nenhuma. Eu fico trocando de travesseiro, pano. Ah, tá. Eu troco de travesseiro de... Sabe aquele pano que ela fica encostada? Porque sei. O que faz da problema suor. Vamos supor, o senhor vai ficando ali, vai suando. Uhum. Vai suando, aquele suor pode dar um probleminha na gente. Tá, e vai compactando o tecido também, né? Tem que ser macio. Ok. Muito legal. Tem mais? Você quer ver que jeito? Eu vou mostrar pro senhor que jeito que calça a bota, né? Ah, a bota. A bota, ela começou agora. Né? Então é uma bota comprada no Mercado Livre também. Ah. Tá? Que chique essa bota, hein? Ficou 25 anos, só de meia. Só de meia, agora a bota. Agora que eu comecei a calçar a bota nela. Como o pé dela é reto pra baixo, uhum. Então é só essa bota que dá certo nela. É uma bota bem larga, né? É. Maior do número. Não, é o número dela. É o número dela. É o número dela. É o número dela. 36. É que o formato que a... É o formato permite, isso. Né? Que o pé dela fique ali de pezinho. Ela comprou pra ir no show. Pra ir no show. Aí. É agora, vaidosa ela. Agora né? Ela começou a usar e fica legal nela. Olha só, que chique. Ela teve um foco no show de bota, aí ela conseguiu. Conseguiu a bota. Oi? Ela comprou sem saber que ela ia usar. Ah, você comprou porque você queria a bota. É, mas... sem saber se ela conseguia. É, porque... E ela tentou e conseguiu. Até a gente que tem o... Aí ela com o KLB, ó. Ah, é tirar foto com ela. Ama ela. Olha que linda, que legal. Aqui quando eu era já mais gorda, lembra? É o primeiro show, como é que eu já era. Você já era mais gordinho. Ah, o rosto mesmo. É mais redondo, verdade. Você já tinha emagrecido um tanto ainda. Depois, vê se você acha a foto antiga sua. Eu tenho umas fotos ali, mas eu acho que... Eu tenho aqui, quer ver? Não, pode ser depois também, né? Tem umas fotos aqui? Só eu quero comparar aqui, você. Já mostra pra você. Já mostra. Olha aqui, quando eu pesava... Aqui, ó, quando eu pesava 100 e... Aonde? Não, esse aqui é eu, Jéssica Oiá. Você tá perguntando se é você? Oh, não, eu não tô entendendo, não tô sabendo. Você nem mais reconhece você? Não, eu não... É? Eu? Aonde, aonde, aonde? Olha ali. Qual que é? Esse da ponta? Olha aqui, que tristeza. Você nem se reconhece mais. Não. Tem certeza? Não, é eu mesmo, mas eu não tô... Isso aí é eu mas não 15 tem, anos atrás. Mas não tem 30 quilos a mais aí? Aí, quando a menina era pequenininha. Ah, olha ela ali, agora que eu vi a Jéssica lá, olha aí, só. Não vi. Mas já tinha o um sorriso, aí né? Aí eu já ia, tinha uns 110, 115 quilos. E hoje você pesa quanto? 80? 65, 68. 65? 68. Não, mas então 68. Você emagreceu muito mais. Eu emagreci... 40 quilos, então, você emagreceu. Eu emagreci... Na época, eu emagreci... Eu emagreci... Agora que eu fui para 65. Ah. Mas eu emagreci 60 quilos, porque eu tava com 120, caí para 60. Gente, tô vendo onde que cabia isso tudo aí, rapaz. Ah, mas olha aqui. Sim. Olha aqui. Olha a barriga. Você tinha um barrigão, gente. Tinha. Olha o... Que pelo amor de Deus, gente. Essa aqui é a minha esposa. Bonitinha. Ela é linda, ela. Quer ver se eu acho mais foto. Sua. Aqui, ó. Esse aí é você. Aqui, esse é nós. Esse aí você eu, tinha... a Jéssica, pititinha. Aí a Jéssica, quando era bebezinha. Bebezinha. Você tinha... Aí você tinha uns 100 quilos. Ah, mais ou menos. Mais ou menos. 120 mesmo. Cara, mas eu não vejo você tão gordo assim. Ah, eu tava. Tava. Tava, é que a foto... A foto não tá mostrando muito, é. Aqui, ó. Aqui dá pra ver mais ou menos. Ah, e de lado, né? É. Gente, era bem diferente mesmo. Olha o ombro do cara. É mesmo? Você era bem redondinho. Que legal. Isso era aqui nessa casa, nesse lugar, não? Era aqui mesmo. Aqui mesmo. Aqui onde que era? Tudo de bambu, sabe? Ah. Era, aqui era bambu, ó. Agora eu tô arrumando. Aí ela com a amiguinha dela, quando era novinha, tá vendo? Aham, vizinha. É, era amiguinha dela, tá vendo? Aí,
Aí esse aqui eu tava mais magro. Aí a esse aí já começou maior. A emagrecer. Já tava emagrecendo já. Ah, foi na época do tio. O tio que deu, fez essa casa pra mim. Meu irmão que fez esse cômodo aqui pra ela. Sei. Ah, essa aqui, casa aqui foi tudo doação. Que legal. Ou meus primos que fizeram pra mim. Vamos pro fogo lá? Quer apagar a luz lá, né? Ué. Não ficou bom. Ah, na posição, né? Ela que reclamou ou você que percebeu? Eu percebo. É o olho meu, já sei. Você já sabe, né? Já sei que não tá legal. É. Às vezes não precisa nem falar, só o olhar. É, o mais... vamos supor. Eu tenho uma água pra arrumar lá em cima. A ver se arruma água lá. É, eu tenho uma água pra cano. Arrumar, água que vai pros porcos. Sei, sei. Eu deixo ela ali no sofá. Aí eu saio. Quando eu tô mais ou menos ali em cima, eu sinto que ela deu uma vontade nela ali no banheiro. Eu venho, ela tá louca aqui, opa, eu queria tanto no banheiro, eu já sabia. Então você percebe a distância. Percebo a distância. Uau. Sem ela chamar, sem nada. Oi. A luz? Apagar a luz, eu falei que tava a luz acesa. Essa luz aqui, essas lâmpadas, ela gasta muito, você precisa trocar por lâmpada de LED. É, a Jéssica não gosta. Ah, eu também não gosto. Ela não pode, por causa da vista. É ruim também, eu concordo com ela. Eu prefiro essa lâmpada amarela, incandescente. Eu já ia trocar tudo, ela falou, não, troca não, pai. Na hora que você quiser tomar mais cafezinho, tá lá, seu, viu? Ah, não, mas eu não tomo. Não, né? Eu tomo só um pouquinho durante de manhã cedo. Eu vou falar pra você, vocês estão me alimentando. É, o alimento não é só do estômago, né, gente? Vai pro sol. Ela vai continuar no sol. E nas pernas, não toma sol? Agora vai tomar nas pernas. Vai tomar nas pernas. Vamos ver aqui. Aí vai acompanhar o TikTok agora, né? Pra ver como é que tá. Não tem internet? Essa internet nossa é linda. É uma maravilha, né? Já sei como que é. Eu posso mexer no fogo aqui? Botar mais? Pode. Tá bom? Porque eu acho que ele tá pra fora aqui. É, vou empurrar pra dentro, é. Vamos conversar? Vamos conversar sobre a minha vida, aquele que o senhor quer isso. Saber. Eu vou filmar com a outra câmera agora. Vamos sentar então, vamos arrumar uma cadeira. Tá bom. O senhor senta, para o senhor ficar mais... Hoje esse fogo aqui... Não vai vir nada aqui em cima, é só passar mesmo. É só passar no forno. É. Eu não gosto de colocar muito, esse aqui já dá. É, mas ele tava pra fora já. É, eu não gosto de colocar muito fogo de uma vez. Muito fogo lá embaixo, né? Ah. Eu coloco mais aqui, senão ele... Ele queima e demoaça por dentro, isso, né? Isso mesmo. Mas eu gosto de colocar lenha mesmo, além de cerne. Aí. Isso aí é eucalipto, né? Eucalipto. Você racha lenha aqui? Racho lenha. Aquilo lá é tudo pra me rachar. Aquela eu lenha morro. Pra você rachar. E você consegue segurar no machado mesmo, com as duas mãos? Consigo, eu já adaptei, né? Eu faço tudo. Faz tudo. É, igual o pessoal manda mensagem, mas nem vê nada. Aqui, ó, pra você ver como é ligado, ó. Aqui dá pra você ver como é ligado, quer ver? Eu vou mexer com essa mão. Olha lá, ó, veia, nervo, ó. Ah, você mexe com a outra e mexe aí. É, tudo. Ó, ele tá mexendo nessa e aí mexe nessa daqui. É, olha lá, ó. Eu não quero... Você não tá fazendo nada. Não, movimento nenhum. Você só tá mexendo nessa mão direita mexe aqui. Mexe nessa mão. Por exemplo, se eu abro essa aqui, ó, fechei. É. Abri, quer dizer. Agora eu vou fechar uma. Fechei. Essa aqui já não tá ficando normal. Ela vai pedindo pra fechar. Ela vai pedindo pra fechar. Não, ela vai fechando sozinha mesmo. É. Eu não consigo fechar, tipo num robô, aí. Ó. Isso aí tá fazendo sozinho. Tá fazendo sozinho. Aí eu já não consigo mais. Eu tenho que soltar, senão dói. Ah, dói? Dói. Aí se eu não fazer igual a outra, vai doer. Vai doer, entendi. Então eu esforcei. Tá, você esforçou pra segurar. Pra segurar, mas eu nem posso esforçar, viu? Tá, não deve. Não esforça que é pior. É pior. Então deixa a outra vir. Legal. Nós vamos sentar ali do lado dela? Vamos sentar aqui, eu vou pegar uma. Tá bom.